Priscila Costa é uma deputada cristã e conservadora. Ela veio, em um discurso, desmascarar o pastor Henrique Vieira, que é um deputado e pastor de esquerda e, segundo Priscila, está apoiando pautas totalmente anticristãs. Nesse vídeo, você vai ver um discurso muito duro de Priscila para o pastor Henrique Vieira e ela não deixa de falar tudo o que pensa, tirando aplausos da comunidade gospel. Então, se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece no meio gospel, é preciso que você se inscreva em nosso canal, ative o sininho e coloque para receber todas as nossas notificações. E sem muita demora, vamos ao vídeo. A nação brasileira, a democracia brasileira tem sido vítima do ativismo judicial, tem sido vítima do arbítrio, da interferência de poderes, que nós temos visto, infelizmente, acontecer na Suprema Corte, que tem tentado legislar no lugar do parlamento. Seria aqui onde brancos, negros, héteros, homossexuais, homens e mulheres, crianças, adultos, teriam, de fato, os seus direitos protegidos. Quando a gente fala de direito protegido, a gente tem, por obrigação, que estar falando sobre direitos adquiridos no funcionamento normal e saudável da democracia. Então, diante de tudo isso, nós estamos aqui tratando de um assunto que foi, de uma maneira arbitrária, legislado, ou seja, de uma maneira irregular, pelo um poder que não tem poder de legislar, que foi o STF. Então, em 2011, de fato, o STF equiparou a união de pessoas do mesmo sexo, é verdade, à união estável entre homem e mulher, reconhecendo a união homoafetiva como núcleo familiar. Isso foi o que o STF fez. Que valor isso tem dentro da democracia? Se isso foi feito de uma maneira desrespeitosa quanto ao funcionamento da democracia? Zero! Nós estamos aqui corrigindo e protegendo os direitos individuais da maneira que eles podem ser protegidos, via parlamento. Então, se alguém está fazendo um trabalho sério, se alguém está preocupado com a democracia, é quem trabalhou para que esse projeto pudesse ser apreciado nessa casa. Então, no momento em que esse projeto de lei, veja só, apresentado pelo STF, se é que isso existe, porque o STF nem tem o poder de apresentar projeto de lei, quando ele reconhece, quando ele muda o conceito de família, tem que passar por aqui. É a Constituição Federal que diz o que é família. Aliás, ela nem diz, viu? Ela apenas reconhece. Porque a família, ela existe antes da Constituição. A família, ela existe antes do Estado. Antes de haver a política, a família já havia. Então, a Constituição Federal, ela vem e ela só reconhece. Olha, existe a família. E ela é homem e mulher. Pronto. Queremos mudar isso? Então tem que mudar a Constituição Federal. Agora, o que nos assombra é que esse pessoal que usa no seu discurso diversidade, reconhecimento da existência do outro, respeito à dignidade humana e às mais diferentes formas de amor, esse pessoal, que é um pessoal do PT e companhia, ficou mais do que uma década no poder e não apresentou nessa casa um trabalho de respeito para que fosse, sim, reconhecido aqui. Cadê? Onde vocês estavam? Onde vocês estavam quando homossexuais lutavam para ter protegido pelo menos seu contrato civil? Onde vocês estavam? Por que a população LGBT sofreu tantos anos? Por que a população LGBT não foi digna de representação nessa casa, que tem o direito legítimo para criar direitos verdadeiros e consolidados na lei? Fizeram uma gambiarra com o STF? É isso?
É isso que o governo PT tem para oferecer para a população LGBT? É gambiarra. Que vergonha. Que vergonha. Nesse sentido, presidente, eu até parabenizo a iniciativa do relator de trazer o assunto para o lugar do assunto. E o deputado que me antecedeu, ele falou que a principal preocupação dele era a democracia, né? Vamos ver quem esse pessoal tem como exemplo de democracia, já que o deputado federal que me antecedeu é do partido PSOL, apoiador de Lula. É o pessoal que usa a camisa do Che Guevara, assassino de homossexuais. Esse pessoal tem Che Guevara, um assassino de homossexuais, sabe como o quê? Como um grande líder da democracia. Esse pessoal que fala na democracia e fala em nome dos homossexuais, levantam a bandeira de Cuba como uma verdadeira democracia. Sabe o que aconteceu há pouco tempo em Cuba? Durante a parada gay, eles prenderam os manifestantes. Homossexuais e lésbicas em Cuba estão dentro da cadeia pelo simples fato de manifestar, como eles dizem, seus afetos e prazeres. E é chamada aqui Cuba de democracia por esse pessoal da bandeira do arco-íris. Cadê a piedade e a misericórdia pelos próprios homossexuais que estão lá presos, vítimas de uma ditadura comunista? Pelo contrário, eles estão aqui trabalhando para que o mesmo aconteça no Brasil. A Venezuela, há pouco tempo, queridos, fez uma prisão coletiva. Há pouco tempo prendeu mais de 30 homens porque estavam numa sauna gay. Cadê a liberdade individual desse pessoal na Venezuela se o próprio Lula está dizendo que sabe o que é isso? Sabe o que é prender 30 homossexuais por serem homossexuais? É excesso de democracia. Sabe o que é prender 30 pessoas por causa da sua orientação sexual? É excesso de democracia. E recebe o ditador que prendeu esses 30 homossexuais com tapete vermelho em nossa nação, chamando ele de democrata. Aonde vocês estavam? Cadê o pessoal? Cadê o pastor piedoso? Cadê? Onde eles estavam? Eu tive que ouvir aqui da boca de alguém que se diz pastor, que diz que esse projeto, ou os que o apoiam, eles não reconhecem a existência do outro. Não reconhecem a existência do outro. Olha só, alguém que se diz pastor, deputado do PSOL, partido esse, autor da DPF 442 que está no STF, mandando matar quem já existe e está dentro do ventre materno. Mandando matar aquele que o médico está dizendo. Está ali a cabecinha, está ali o pezinho, está ali a mãozinha. E eles estão dizendo, mata, porque não representa nada. Não existe e não merece dignidade. É esse pessoal que está dizendo que somos nós que não reconhecemos a existência do outro? Mas a Bíblia que ele citou também já falava em 2 Timóteo 3:5. Falava de homens que no fim dos tempos eles terão uma aparência de piedade, mas sem a eficácia dela. Eles terão a aparência de piedade, a linguagem de piedade, o termo de piedade, mas na hora de defender um bebê dentro do ventre da mãe, não haverá piedade. Não haverá. O bebê merecerá a pena capital, a pena que nem o pior dos assassinos recebe no Brasil, que é a pena de morte. Um bebê. Ah, mas só são 12 semanas. Não é assim? Não existe, não merece respeito, nem dignidade. Ele terminou o discurso dele, o suposto pastor, citando diversas pessoas. E eu quero parabenizar, porque ele citou pessoas tão diversas que entre elas tem algumas que foram denunciadas por homofobia. Ele citou João Willis, que o Ministério Público denunciou por homofobia. E ele botou João Willis como a razão dessa luta. Claro, se ele defende Che Guevara, Nicolás Maduro e Cuba, ele pode defender outro homofóbico como João Willis, por que não?
Então nós estamos diante, queridos, de algo muito importante para essas pessoas. Nós estamos diante de algo para uma população que é diferente da maioria. Nós estamos diante de uma oportunidade de garantir, no lugar onde se garante direitos, o direito à proteção, à liberdade individual dessas pessoas. Através do quê? Do contrato social, que está sendo previsto pela primeira vez agora, através desse projeto aqui. E veja, não foi o PT que trouxe, não foi o PSOL que trouxe. Foram pessoas realmente preocupadas com o indivíduo, realmente preocupadas em proteger o indivíduo. E proteger o casamento? São duas coisas diferentes? Nós podemos proteger os dois? Podemos proteger o contrato civil e podemos proteger o casamento no lugar onde ele pode ser protegido, que é o parlamento. Então a sugestão hoje aqui é: se eu quero que a Constituição reconheça que a família não é um homem e uma mulher, se eu quero que a Constituição reconheça que a família é dois homens ou duas mulheres, ou um homem e várias mulheres, ou uma mulher e vários homens, ou várias espécies juntas, a alteração que eu desejar em respeito à democracia tem que ser feita aqui. Então nós estamos aqui defendendo a democracia, defendendo a seriedade dela, a saúde dela, só que sem hipocrisia, só que sem aparência de piedade, mas com a verdade. Porque a verdade, sim, ela pode nos libertar, a nós, ao outro, a quem é igual e a quem é diferente. Deixe o seu comentário aí. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Dê um toque no botão curtir. E eu estou esperando por você aqui no próximo vídeo.